Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Detone, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. E estamos aqui no GTA da nova geração e vou trazer para vocês a nova van que saiu na DLC nessa terça-feira, fazendo ainda parte da DLC dos motoqueiros. Essa é a van Bravado Yoga. Então vou fazer a tunagem dela, vou mostrar para vocês. Essa van aqui, eu soltei o vídeo do vazamento desses veículos e ela estava incluída. E essa van aqui faz referência ao desenho animado Scooby-Doo e também ao filme. Vou falar por quê? Por que ela faz essa referência? Então vamos lá tunar ela e vocês vão ver como vai ficar. Lembrando pessoal, deixe o seu like, se inscreva aí no canal, dá essa força aí pra gente, poder trazer sempre um conteúdo legal aí pra vocês. Então vamos lá. Bom, eu comprei ela dessa maneira mesmo, laranjona aqui. Do jeito que eu gosto mesmo. Na verdade, eu não gosto tanto dessa cor, né? Mas dependendo do carro, até que vai. Mas vai combinar legal com o objetivo da personalização dela. Vamos lá, vamos começar aqui com 100% na blindagem, freios, corrida, o chassi. Tem um degrauzinho aqui embaixo, eu vou manter. Motor no máximo. Escapamento: tem dois escapamentos. Ó, tem um lateral e tem um traseiro. Eu vou manter porque tem esse degrau aqui, então vou manter o original mesmo. É, explosivo não, buzina não, luzes, xenon. É, o kit neon eu vou colocar todos os lados, mas ainda não vou definir a cor, porque eu quero ver as estampas agora. Olha porque ela faz referência ao desenho animado Scooby-Doo. Bom, ela tem várias estampas aí, ó, bem legais. Só que aqui me chamou a atenção mesmo. Foi duas. Essa foi uma do hot dog. Muito 10. Mas a que chamou mais atenção foi essa. Olha só a cor como ficou. Faz muita referência ao desenho animado Scooby-Doo. E a van também. Então vai ser essa cor. Eu vou mostrar as outras para vocês como fica, ó. Ferrujada. Mas vai ser surfista. Bom, placa. Vai ser uma pra... Não, vai ser a última mesmo. É, vamos ver, pintura. Bom, a principal eu vou manter. Secundária, vamos ver a cor aqui, onde muda aqui a secundária. É o teto. É, vamos ver, eu vou manter a mesma cor aqui, em vez de eu deixar preta. Vamos ver aqui, laranjinha. É a mesma cor? Não, né? Eu não vi qual é a cor dessa laranja, mano. Laranja normal aqui, né? Tá igual? Tá, né? Tá. Deu só uma diferencinha aí, mas tá indo. Então vou manter essa cor. Eu acho que a cor principal também. Deixa eu. Eu vou mexer na cor principal só pra ver. Opa! Vou deixar também na mesma cor, porque tá dando uma diferença. Opa, cadê? Não, é a mesma coisa. Mudou nada. Ah, mudou um pouquinho a coisa. Mas vai ser isso. E terciária. Que cor é essa terciária aqui? Tá mudando nada. Vamos ver se tem mais algum item que tem que colocar. Aí muda. Aqui, ó. É essa parte, ó. Guarda-sol. Então deve ser essa cor terciária. Vamos ver. Era mesmo. E vai ser a mesma coisa. Vai ser laranjinha. Então ficou. Foi? Foi. Vamos ver aqui. Teto já foi. Saias. Ó, pode colocar uma saia, hein? Vou colocar uma saia aqui pra ficar da hora. Suspensão. Socar no chão? Eu não gosto. É, eu acho que van. Socar no chão a van? Será? Eu tô preferindo ela da maneira que ela tá. Eu vou colocar no chão, não. Porta caçamba. O que é isso aqui? Ah, step. Não, transmissão no máximo. Turbo também. Rodas. Rodas eu não. Eu só pretendo mudar a cor, mano. Deixa eu ver se eu consigo dar. A cor não vai dar. Apesar que a roda seria bom eu mudar ela. Pra fazer ela bem parecida com. Com a do Scooby-Doo lá. Eu acho que é mais ou menos assim, ó. Mas depende muito da personalização dela. Acho que é mais ou menos assim. Eu vou colocar. Eu vou mudar a cor. Eu vou deixar.
cor laranjinha também. É, vai ficar isso aqui mesmo. Vai ser essa cor mesmo. Essa roda, essa cor. Personalização. Dá pra personalizar. Bom, deixa eu pegar. Cadê rodas? Tipo de rodas. Seria bom já personalizar. Deixa eu tentar aqui. Ok, deixa eu deixar já personalizado, porque aqui eu já posso ver umas rodas legais. Eu posso deixar assim. Não, a roda original ficou legal, não ficou ruim. Só que seria bom se desse para personalizar ela de uma maneira interessante. Eu prefiro assim, ó. Pode ser daquela maneira que pega, fica bem parecida. Vamos ver no potente como fica. Não, a personalização não gosto. Off-road não, esportivo. Não, tem que ser... Puxa, não. Tem que ser aqui mesmo. Bom, vou deixar essa aqui. Ok. Cor já foi, pneu design já foi, melhorias, prova de vaga, fumaça, azul, colocar a grande. Bom, janelas, vamos escurecer, e agora só falta o, o kit neon, que dessa vez vou colocar o azul. Acho que vai ser esse azul aqui. Ok, acho que só. Pintura, saia, suspensão, roda, janela. Então é isso aí, ó. Como ficou? Ficou muito show de bola. Vamos sair. Nossa, tá chovendo. Mas ó, a van ficou bonitona, hein? Ficou muito bonitona. Fazendo referência aí o... o desenho animado Scooby-Doo, mano. Fazendo ainda parte da DLC dos motoqueiros, essa nova van. Tá bom? Pra comprar ela, só vim aqui, ó. Eu comprei, mas não cheguei nem a ver o valor. Deixa eu ver o valor dela. Ó, tá 195 mil. Vapt Yoga. É estranho. Eu falei bravado, né? Eu acho que quando entra dentro da Los Santos, ela fica bravado. Deixa eu ver se é isso mesmo. Vamos ver se é isso mesmo. Deixa eu só confirmar. É isso mesmo. Mas é isso aí, gente. Essa é a tunagem da nova van. Ficou muito top. Lembrando, pessoal, deixa o seu like. Se inscreva aí no canal para dar essa força. Você que é novo aí no canal, se inscreva. Não esqueça de ativar as notificações. Tá certo? Conteúdo todo dia aí para vocês. Ok? Então, pessoal, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Até o próximo e... fui!